It was a lot of races in a very short period of time, so it was challenging for me, no doubt. If Rio de Janeiro can host the Olympics, even a tenth of what we've experienced here, that Effect Sport has put on here, it's going to be an amazing time. I'm looking forward to it. É aquela frase clichê, né? Tem que acreditar no que é possível, tem que amar o que faz, tem que se dedicar, tem que abrir mão de muita coisa, tem que saber também onde quer chegar, isso é muito importante, não adianta só treinar por treinar, tem que saber onde você quer chegar, onde você quer estar. E é isso, dedicação, trabalho duro, perseverança, que um dia o sonho acontece. Expectativa, vou ser bem direto, assim, expectativa é de chegar aqui e ganhar a medalha de ouro, sem livre.